Basicamente, galera, você. Tá, o que eu tava falando? Ah, quando chegam meus Pokémon, chegam no nível 90, esses 10 últimos levels eu passo eles com o Hari Candy. Por quê? Porque são os levels que mais precisam de XP. Então, eu sempre passo eles com o Hari Candy, é isso aí. Vamos lá então começar a passar com o Hari Candy, vamos ver aí o que vai acontecer aqui, se ele vai ficar forte. Pronto, mano, Charizard nível 100. Galera, esse é um momento muito especial, porque é o momento que o meu Charizard inicial vira meu Pokémon mais forte e completa o seu centésimo level. Renoi Charizard. Nossa, mano, é um caminho muito lindo que a gente percorreu com esse Charizard. Foi bride, foi batalha. Foi uma coisa muito linda, mas beleza, mano. Agora conseguimos. Opa, aqui temos o quê? Nível 18. E aqui temos o. Não, não temos mais nada, ok. Olha só, vamos lá, nível 18. O que quiser que eu pego? Não sei se eu consigo pegar ou não esse cara. Ah, mas não vou pegar, né? Vou batalhar, né, Der? Pegar. Pegar pros fracos, mano. Nós batalha mesmo. Vamos lá, Force Palm na cara dele. Nice. Derrotamos. O Riolu já tá nível 34, só que ele ainda não pegou nenhum ataque muito forte. Ok, vamos lá. Eu tô vendo aqui o que eu encontro. Não é a mesma savana de antes, galera. É outra savana agora. Vai lá, opa. Tá, ele tem um Carracosta. O Carracosta eu acho que eu derroto com um Hammer Arm. É, também na nível 82 contra nível 30. O Ditto eu acho que eu nem vou dar tempo dele se transformar em mim, porque eu vou dar um Heat Wave bem rápido. E yeah, nem dei tempo mesmo. Aí a Norit. A Norit a gente vence com Hammer Arm também. E já era. Vamos subir aqui agora. Vamos ver o que tem pra cá? É, eu quero ver o que tem pra cá. Agora eu decidi. Tô decidido na minha vida agora. Vamos ver. Não tem porcaria nenhuma. Ah, não. Tem sim, tem sim. Tem isso aqui, isso aqui. Ó, esse aqui a gente consegue enfrentar também, né, Riolu? Tranquilão. Pô, dá licença aí, mano. Senão eu vou jogar Pokébola em você sem querer. E eu não tenho nível ainda pra te matar de Hit Kill, eu acho. Ou tenho, sei lá, mas não vou arriscar não, porque eu não quero que o Riolu fique fainted. Se o Riolu esgotar, vai ser bem ruim pra gente, que ele vai perder happiness. A gente não quer que ele perca happiness. Não mesmo. Tipo, a última coisa que a gente quer no mundo é que ele perca happiness. E é isso aí. Como vocês viram no vídeo, galera, eu tentei colocar Fly no meu Tornadoes, mas ele não. Eu não consigo voar nele. Eu acho que ele é porque ele tem duas formas. Então, sei lá, aí não dá pra voar nele. Não tem uma explicação concreta, mas eu acho que é por isso. Porque ele tem a forma encarnada e a forma nuvem. Daí, já que ele é um deus na forma encarnada. Quer dizer, como ele não é uma forma encarnada. Quando ele tá de pássaro, ele é tipo uma forma celestial, então não dá pra eu montar nele. Eu tenho essa teoria, pelo menos. Não sei se tem algum sentido. Não sei se vocês têm um torneiro. Vocês conseguem montar? Ou já viram alguém montando em torneiros? Eu acho que não, né? Pelo que eu vivi aqui, eu acho que não dá pra montar mesmo em torneiro. Senão eu ia ter conseguido montar. Porque não tem sentido eu não conseguir montar e outras pessoas conseguirem. Mas sei lá, vamos lá. Opa, partiu ficar paradinho, Growlithe, nice. Vamos lá, opa, nosso último Force Palm, que bad. Olha, spawnou um Potiena aqui. E eu quero. Opa, Potiena, vamos batalhar? Nice, moleque. Vamos lá, Quick Attack nele, já era, moleque. E galera, eu tô com muitas ideias pra essa série, sério, muitas ideias mesmo. Então eu queria perguntar, vocês estão gostando da série? É uma pergunta que eu quero muito fazer pra vocês. Vocês estão gostando da série? Porque, nossa, eu tô com muitas ideias, mano. Eu tenho ideia de fazer, tipo, vários times diferentes de Pokémon. Inclusive, um time de Pokémons não usados. Tipo, aqueles Pokémons que ninguém usa, sabe? Aqueles Pokémon que todo mundo fala, ah, é fraco. Eu queria usar eles e mostrar, tipo, não, esse Pokémon não é fraco se você souber usar. Então, eu acho que eu vou fazer isso, um time de Pokémons não usados. Depois meu time principal, no caso, eu também quero fazer o meu ginásio de fogo. Vocês acham que eu faço o meu ginásio de fogo? Com o time só de fogo? Então eu tô com essa vontade de fazer vários times, fazer vários Pokémons perfeitos. E é isso aí, nunca, não desistir dessa série, fazer ela ficar uma série gigante, mano. Mesmo se o server resetar, eu vou continuar com a série. Então, vamos ver aí o que vocês acham. Podem colocar aí suas opiniões nos comentários, mas eu acho que vai ser bem legal isso. Opa, se Viper. Desculpa, mas você vai tomar aqui um Heat Wave na cara e vai morrer, mano, pro Charizard nível 100. O Charizard está ganhando XP? Não, né? Ele parou de ganhar XP. Nossa, ele upa de level 100 pra. Nossa, mano, depois eu vou pegar uns Harikens em casa e vamos ver até onde o Charizard upa, galera. Beleza, galera, voltei aqui então. Vou mandar o Charizard, eu já tô com o Harikandes aqui, porque ele tá falando que ele pode upar ainda, eu não entendi isso. Então vamos ver o que acontece se eu dar Harikandes. Ele upa? Mas ele upa até quando? 109, 110, 111, 112, 113, 114. Ele não. O Pokémon nunca para de upar, não? Eu não sei agora, galera.
Vocês têm alguma informação sobre isso, né? Porque eu não sabia que o Pokémon upava tanto. Vamos lá, galera, então. Continuando upando o Happiness do Riolo. Já passou vários tempos aqui, já passou algumas horas que eu tava upando o Happiness dele. E eu consegui fazer isso aqui. O máximo que eu consegui foi 218 até agora. Então eu acho que mais algumas batalhas a gente consegue upar esse menino aqui. E vamos lá. Olha, um Kangaskhan, mas não queremos Kangaskhan. Queremos coisas que me deve. Esse que eu preciso. Tipo você, carinho. Você pode vir aqui pra batalha, vamos lá. Force Palm nele, Force Palm, mano. Destrói esse menininho aí, já era. Aí, galera, não vamos deixar pra fazer mais tarde, não, porque, né? Acho que senão a gente vai acabar se enrolando ainda se a gente fizer mais tarde, mas ok, vamos lá. Riolo, fica parado aí, na moral, vamos começar a ajustar a sua vida aqui. Vamos ver se a gente consegue zerar. Eu comprei umas frutas, peguei outras que tinha em casa, mas acho que agora vai dar pra ajustar a vida do Riolo. Vamos ver agora. EVs 1. Aê, agora sim, ó lá. Speed 34 e ataque 252. Nice. Então agora é só continuar upando o Riolo. E a gente tá tranquilão. Nossa, agora pelo menos estou mais feliz, porque agora ele tá com os EVs certinhos. E é isso aí. Porque, né, mano, ficar com os EVs errado não adianta nada. E só enche o saco, na verdade. Mas o bom é que talvez tenha aumentado o happiness dele agora também, né? Mas não sei se são essas frutas que aumentam. Eu acho que são, né? No último. Ah, é, agora tá com 230. Ou seja, agora se ele upar um nível, agora ele já evolui pro Lucario, que é nosso objetivo e a conclusão do nosso Road to Lucario, hein? Que no caso é a nossa busca, a nossa caminhada até conseguir o nosso Lucario. A gente tá com o nosso Riolo até agora. Mano, Riolo muito forte. Não, vai estar tá aqui em cima, né? Vai estar. Tá. Ah, mas tudo Pokémon level baixo também. Vamos ver quanto eles dão de XP. 3 XP. Não, 3 de XP não faz nada, velho. 3 de XP eu ia ter que matar muito, vamos ver. Force Palm. Ah não, Force Palm não tem mais. Ok. Ah não, até que eles dão um XPzinho bom, mano. Até que vocês dão um XPzinho legal, velho. Vamos lá. Upou, nice, moleque! Ah, ele ainda não evoluiu, mano. Riolo, você tá difícil. Ele tá com 230 já de happiness. Mas ele simplesmente falou: não, hoje eu não vou evoluir, não. Será que eu vou ter que pegar 250 de happiness nele? Então, eu preciso dar essas frutas. Preciso dar mais essa. E a última fruta agora. Não, a última fruta nada. Ele tá com 234. Só que eu preciso dar mais fruta ainda, porque eu buguei de novo os EVs dele. Ah, basicamente eu vou continuar upando os EVs, galera. Quando eu ver que ele tá 250 de happiness, aí eu volto. Então, outro Blaziken apareceu. Vamos torcer para ser uma fêmea. Ah, eu não sei se eu atualizei vocês. Ah, é um macho, então vou só lutar contra. Ah, tô sem meu ataque de lutador, então talvez eu perca essa luta. Mas basicamente, ai, nossa, ele me dá mais um desse, tô muito fodido. Ah, ele me esgotou, filha da. Nossa, vontade de falar uma outra palavra, mas eu vou falar filho da mãe. Mano, ele me esgotou, que maldito. Mas beleza, eu voltei aqui, ele não deu de spawn ainda, então vamos lá. Segundo round, mano. Force Palm nele. Ah, mano, olha esse dano, vai se ferrar. Boa, paralisei. Paralisei, é nóis. Ai, filha da mãe, velho, meu Deus, olha isso. Não, esse Blaziken merece ser capturado. Na moral, esse Blaziken merece. O ruim é que ele é, tipo, é level bem mais alto que eu, então, tipo. Ele tem muito mais. Não sei como eu vou poder explicar, mas ele tem muito mais power, né? Que o meu Pokémon. Meu Pokémon tem, tipo, muito menos. Ele deve ter umas duas vezes menos power que ele. Então, tipo. Vai ser tenso esse Blaziken. Mas nice. Eu vou capturar ele porque não sei. Ele parece ter os EVs bons. Os EVs de ataque parecem ser bem bons. Ele deu muito dano. E ele conseguiu derrotar. Ele tava paralisado, maldito, né? Ele não seguiu a regra da paralisia novamente, né? O que é ruim pra mim. 2000 years later. Não. Ah, mano, eu tô ficando irritado. Blaze, que na moral, eu vou te matar, velho. Se não ficar nessa Pokébola, eu vou te matar. É a última Pokébola que eu jogo em você. Vamos ver. Ah, ele ficou. Nice, então. Quanto de happiness o Riolo tá? Ele tá com 250 certinho de happiness, galera. Então, em teoria, era pra ele conseguir. Conseguir não, né? Pra ele evoluir. Vamos ver. É o máximo de happiness que eu consegui deixar ele. Eu dei fruta, eu batalhei, eu fiz tudo que eu podia. Vamos lá.
Nossa, eu acho que o level dele tá travado, mano. Porque ele não subiu. Ah, não, agora subiu de level, louco, que estranho. Mas ok, vamos lá. Nice. Vou lá na Force Palm nele novamente. Ah, tô paralisado, mano. Que maldito. Por isso que é chato lutar contra Pokémon elétrico, mano. Quando ele manda Thunder Wave, você fica paralisado, é muito chato. Mas vai lá, Riolo. Mostra pra ele que você tem ataque forte. Nice. E vamos ver então o que a gente acha aqui. Ah, eu não sei que. Barra EVs. Ah, ele dá velocidade, ainda bem. Se aquela zebrinha desse outra coisa, eu não tinha visto, mano. Mas ela dá velocidade, então tá tranquilo. Torneiros, faz um favor pra mim. Dá um Heat Wave nele, porque ele é pássaro. Se ele usasse determinados ataques, eu ia morrer com certeza. E eu não quero isso. Quero que meu Charmander vença. Meu Charmander. Que Charmander, velho? Eu tô na Disney. Nossa, até esqueci o nome do Pokémon agora. Não nasceu galinha. Riolo, esse é o nome. Lembrei. Vamos lá, Torneiros. De novo. Você é nós. Hammerarm nele. Boa. Temos um Luxio. E Luxio geralmente eleva um pouco mais alto aqui. 25. Só não me paralisa de novo, por favor. Que eu já tô enfrentando bastante dificuldade com essa maldita paralisia. Drop, nice. Vamos ver aqui. Ele deu quanto XP? 4.200, tá bom. Falta mais uns 800 de XP. Não falta pouco, não. Mas também não falta mais tanto quanto faltava antes. Vamos lá, você. Vem pra batalha, nice. Quick Attack, com certeza eu mato com Quick Attack, né? Nem dava pra eu não matar isso. Mas ok, vamos lá. Não, não. Dudu. Não, não vou contra ele, não, que ele tem ataque voador e pode me ferrar bastante. E eu não quero que dê nada errado nesse momento. Que eu tô na trilha final pra conseguir o Lucario. E, tipo, já deu. Já tá grande pra caramba esse vídeo, velho. Mas vamos lá. Nossa, nível 60. Isso aqui dá. Ah, dá em vez de ataque, né? Nice. Mas obviamente eu não vou enfrentar com ele, né, galera? Pô, não sou idiota também. Vai lá, boa. Hammerarm nele. Certo, Hammerarm, já era. Nem tem como segurar. Drop. Nível 42. Ele upou de nível? Ele upou de nível novamente e não evoluiu. Mano, Riolo, o que está acontecendo com você? Happiness 250 travado. Vou lá em casa, vou ver todas as frutas que eu. Ah, não, não posso dar mais fruta pra ele, né, mano? Seria estranho. Eu vou relogar no server, que deve estar bugado, galera. Na moral. E vamos continuar tentando upar, né? Não vou me desistir nunca e, meu Deus, tá difícil. Nossa, pense em uma coisa difícil, tá? Upar esse Riolo. Acho que nunca foi tão difícil upar um Pokémon na minha vida, velho. Sério, tá demorando muito tempo pra ele conseguir upar, mesmo eu atingindo os requisitos necessários. E tá tenso. Vamos lá, mas vamos lá. Não vamos desistir, não, mano. Só vamos. E vamos lá, já tá nível 42. Eu tava esperando que ele evoluísse o um nível mais baixo que isso. É outro Blaziken macho. Então, vamos ver se eu consigo dar a conta dele. O foda é que ele é. Opa, vamos lá. Force Palm, não deu quase nada de dano. Acho que eu vou mandar o Torneiros. Eu não quero arriscar do Riolo perder Happiness, porque tá muito difícil de upar ele. Então, é melhor a gente não arriscar em nada. Só dar um Hammer Arm e já era. Nice, agora a gente dropa. Opa! Vai evoluir, mano! Vai evoluir! Enfim, velho. Meu Deus do céu! Mano do céu! Meu Deus, velho! Demorou muito isso, sério. Demorou demais. What the fuck? Aí, mano, olha que lindo, velho. Na moral, na moral. Olha isso, mano. Nosso Lucario. Enfim, tá pronto. Olha. Opa, ele tem que reconhecer minha cara, né? Lucario. Lucario, até que enfim, mano. Você não sabe como eu esperei. Meu Deus. Deu certo. Até que enfim, Riolo, você virou um Lucario. E galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Lucario perfeito, alcançado. Até que enfim, mano. Já podemos agora só rushar os ataques dele, upar ele até level 100 e já era. Temos mais um integrante do nosso time. Um integrante muito forte, um longo caminho que a gente trilhou. Nossa, velho, foi sério, um caminho muito longo, mas valeu muito a pena. Olha esse Lucario, mano. Então, muito obrigado mesmo pra todo mundo que assistiu esse vídeo. Tamo junto, é nóis. Se inscreva no canal, compartilha esse vídeo pra todo mundo e deixe suas opiniões, o que eu tenho que melhorar.
E tudo que vocês quiserem, pode colocar nos comentários. É nóis. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo, pra todo mundo que acompanha o canal. Tamo junto, é nóis e falou!